Pessoal, boa noite. Estão conseguindo me ouvir bem? Então, eu vou começar aqui. Se não estiverem me ouvindo, por favor, alguém avise, porque é realmente o tempo de resposta ia ficar uma, um espaço grande. Então, vamos lá. O livro hoje que eu vou falar, a nossa live, a gente vai começar... Bom, antes de mais nada, boa noite para todo mundo. Espero que esteja todo mundo bem. Ah... Uh... Como todas as lives nossas, eu vou primeiro falar sobre um livro e aí depois a gente parte para as perguntas, parte para conversa geral aí sobre qualquer assunto aleatório. Então, beleza. O livro é A Revolta de Atlas de Ayn Rand. Como o meu canal é um canal libertário, eu suspeito que muita gente já leu esse livro, né? É um livro que é um, um dos ícones do libertarianismo, do liberalismo econômico. Uh, e, ao contrário dos outros livros que eu já falei aqui no, nas lives anteriores, é um livro especificamente sobre a, a ideologia libertária, sobre a questão da liberdade econômica e esse tipo de coisa. Se vocês repararam, eu estava evitando falar esse tipo de livro porque você. É, quando eu falei de outros livros, do Isaac Asimov, de outros autores, eram livros de ficção científica, livros sobre outros assuntos, como aquele livro sobre arquitetura e coisa e tal. E o legal da live é que eu podia falar sobre o livro e explicar por que aquilo tinha a ver com o libertarianismo, ou seja, fazer uma ligação de uma história que originalmente não era uma história libertária, como aquilo ali tinha uma... Uma influência no libertarianismo, tinha. evocava ideias libertárias, então a gente viu vários livros dessa forma. Né? E, ao contrário desses outros livros, esse livro aqui não. Ele é um livro que explicitamente fala de liberdade econômica. Eu, particularmente, já li já faz bastante tempo, então eu nem vou lembrar muito em detalhes a história. O que, aliás, é até bom, porque eu não quero dar spoiler aqui. Eu quero falar sobre o livro, mas não quero dar muitos spoilers. Eu vou acabar falando alguma coisa ou outra que você não sabe, mas. Uh, enfim, eu não vou entrar em muitos detalhes sobre esse livro. Eu estou vendo que o João Vitor S comentou aí um negócio. Que alguns autores falam que é o livro mais lido nos Estados Unidos depois da Bíblia. Eu não sei se essa história é verdadeira, mas assim certamente é um livro muito lido, é um livro muito popular lá. E não só lá nos Estados Unidos, mas no mundo todo. Então eu vou falar um pouco sobre a história do livro, mas assim, bem por alto, não vou entrar em muitos detalhes, a ideia é ah, falar sobre a filosofia, ou seja, a ideia libertária que está por trás disso. Então, o livro... Bom, antes de mais nada, a Ayn Rand ela é russa de nascimento. Tá? Ela nasceu, se não me engano, em São Petersburgo, no início do século passado. Então, ela é russa de nascimento, ela viveu na Rússia, inclusive no período que teve a Revolução Bolchevique, aquela coisa toda. Em determinado momento, ela se mudou para os Estados Unidos. Quando ela terminou a faculdade, ela se mudou para os Estados Unidos. E, lógico, como todo mundo que viveu o comunismo, ela era revoltada com a história do comunismo. Ela viu o país ser destruído por essa ideologia socialista. Né? Só quem acha comunismo boa ideia, socialismo boa ideia, é o pessoal que mora em país capitalista. Porque, fora isso, meu amigo, não tenha dúvida nenhuma, não tem ninguém em país comunista que goste da coisa. A não ser, lógico, os caras que estão na nomenclatura, que estão no governo, porque aí o poder é deles, certo? Bom, então, então, a Ayn Rand ela saiu da Rússia, veio para os Estados Unidos, se naturalizou americana. Ela mudou o sobrenome dela. O sobrenome dela era um sobrenome russo. Ela mudou para Rand para ficar um negócio mais neutro para ficar um negócio que não tinha uh, ligação com a Rússia. E ela continuou a carreira dela nos Estados Unidos e coisa e tal e escreveu vários livros. Ela, ela teve uma carreira grande como escritora. Uh, o primeiro livro dela foi red eu acho que é a nascente que ficou a tradução para o português mas sem dúvida alguma o a revolta de Atlas é a grande obra dela é um livro grande tá são três volumes então é uma história uma história bacana é longa tem muita volta uma coisa bacana é que ela, ela realmente escreve bem então ela tem uma ela, isso é uma, coisa, uma das coisas bacanas do livro, é que é gostoso de ler, você lê o livro assim, você, pelo menos eu né, gostei, é lógico que gostar é relativo, mas uh, eu gostei, eu fiquei amarrado na história, queria ler a história sempre mais. Vitor, obrigado aí pelo elogio sincero. Então, uh, é uma história muito bem escrita, né? É, só que essa história dela ela não tem assim uma mera ideia ligada ao libertarianismo à liberdade econômica não a ideia central do livro é essa né o livro se passa num futuro é, indefinido ninguém sabe exatamente em que ano do futuro ela não deixa claro no livro ela diz apenas um livro é, um tempo no futuro então, e nesse tempo no futuro, o mundo todo está vivendo uma grande depressão econômica. Né? Ah, e sim, um ponto importante é que logo no início do livro, logo na primeira página, se não me engano, eles já colocam aquela famosa frase super conhecida do quem é John Galt, né? Who is John Galt? Isso é uma frase que é recorrente ao longo do livro todo e no final tem um desfecho muito bacana com essa frase, que eu não vou falar aqui para não estragar a surpresa do livro, mas... Uh, no início do livro todo mundo fala, né? Ruiz John Galt, quem é John Galt? E uh, ela ela no livro se fala, se não me engano, que era uma expressão do tipo assim: ah, isso não tem jeito, as coisas são desse jeito mesmo, não tem como consertar, o mundo tá quebrado, não sei o que é lá, enfim. Uh, uh, Bom, então a gente está no futuro. O, o, livro, o, o mundo está em recessão econômica. Os Estados Unidos, particularmente, estão com a economia muito ruim. Ele é dirigido por um chefe de Estado, uh, tem um Congresso e coisa e tal. Mas o ponto central do livro dela é que esse governo é um governo fortemente socialista. Então, ela o governo tem aquela ideia de tentar melhorar o mercado, melhorar a economia através de leis e decretos e coisa e tal. E eu juro para você, algumas vezes você começa a ler o livro e você fala: caramba, eu já sei agora onde é que o pessoal do, do Congresso Brasileiro tirou a inspiração, cara. Os caras, eu acho que os socialistas brasileiros se inspiraram no livro a Revolta de Atlas, só que eles leram o contrário. Eles começaram a imitar o, o, o vilão do livro, os caras maus do livro, né? Que justamente botam um monte de leis e coisa e tal para tentar melhorar o mercado, proteger o trabalhador, aquela coisa toda. Que todo mundo já conhece. Né? Então é justamente essa a ideia central do livro, é que o governo, imbuído dessa ideia de resolver as inequidades, de, de melhorar a economia, ele acaba na verdade destruindo a economia. Né? Ah, aí ela coloca várias coisas, ela tem ela, ela, ela é diretora de uma empresa, a Tagart Transcontinental uma empresa de trem, né? uma empresa de ferrovias e uma ferrovia que opera nos Estados Unidos e no México, então ela está com problemas, é né? como todas as empresas americanas estão com problemas nesse, nesse ano tal, várias outras empresas com problema também e daí ela, mas sempre que alguém tenta fazer alguma coisa do tipo demitir funcionários ineficientes Pagar mais para os funcionários eficientes ou coisas do gênero, o governo emite leis que proíbem isso em nome do bem comum, de proteger a igualdade, e aí ferram as empresas mais ainda. Né? Então, realmente assim, é uma coisa. parece o governo brasileiro, cara. Eu acho que assim, a grande lição que eu tirei do livro é que aqui no Brasil a gente vive um comunismo. Ou seja, a crítica que a Ayn Rand faz ao regime comunista da União Soviética. É a crítica que nós temos ao governo brasileiro. É a mesma coisa. O, o, br o Brasil vive um comunismo. Uh, é um absurdo esses, esses, uh, esses deputados que se acham pessoas especiais, capazes de inventar leis que vão melhorar alguma coisa. Não vão. Os caras botam ideias no papel e não se não prestam atenção no, no uh, no real efeito daquela ideia, no real efeito daquela lei, que é sempre ruim, porque o fato é, leis não têm a capacidade de mudar o mundo de fato. Leis só tem a capacidade de atrapalhar as pessoas, de, de prejudicar pessoas. Então, uh, e aí o livro conta uma, uma história grande, né? Ela, ela vai lá, conta a, as várias tentativas de melhorar as coisas e aí não dá certo. Aí tem um outro cara, o... Como é, que é o nome do cara que inventa um aço especial lá? Eu esqueci o nome do cara, mas tem um outro personagem lá que ela. que. eles até têm um, têm um caso lá em algum momento do livro, mas o cara inventa um aço especial e pô, começa a ganhar muito dinheiro com aquilo, e ela compra o aço para fazer trilhos, aí a empresa dela começa a se dar bem também, e aí de repente o governo uh, estatiza a empresa do cara, confisca tudo dele. E a história do livro vai acontecendo mais ou menos assim, eles vão. cada vez que eles tentam fazer alguma coisa, o governo atrapalha, e aí ela começa a reparar que as pessoas começam a sumir, né? Então um amigo dela que tem minas de cobre no Chile, se não me engano, alguma coisa assim, ele some e aí depois o. o. esse cara também que inventou o aço, esqueci o nome dele. Deixa eu ver aqui no... no na Wikipédia deve falar o nome do cara. Espera aí. Deixa eu achar aqui. Hank Harden. Hank Harden é o cara que... Isso, Hank Harden. Já me avisaram aqui também. É, é o cara que inventa esse aço especial e coisa e tal. E de repente ele some também. E ela começa a perceber isso que as pessoas que estavam brigando contra o governo, que estavam realmente fazendo alguma coisa, elas começam a desaparecer. Aí eu não vou contar mais a história para não uh, atrapalhar aí quem for ler o livro, ainda quem não leu ainda, eu acho que vale a pena ler. É lógico, eu vi gente falando aqui, ah não, achei o livro chato, não sei o que a gente livro é isso. Por cada um tem um estilo, cada um gosta de um tipo de literatura, não tem como agradar todo mundo. Eu gostei muito. Você vai ler, vai gostar também. Não sei, vai depender. Cada um vai ter um, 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 o seu tipo aí. Mas eu recomendo que você leia, porque é um livro legal. Ela tem uma história bacana. Uh, e aí, eu, no livro, você vai entender exatamente como é que se liga essa coisa do pessoal começar a sumir, coisa e tal. E bem, enfim, o legal desse livro é isso, ou seja, é a crítica que ele faz ao socialismo. É uma crítica meio que única, porque se você reparar, existem aí 300 milhões de livros falando de temas socialistas, como o capitalismo é ruim, como uh, o lucro prejudica as pessoas e coisa e tal, aquele negócio todo. E uh, é muito raro, na verdade, você ver o, um livro contando o outro lado da história, porque realmente é um, um lado da história mais difícil de contar. É muito fácil você apelar para a inveja, aquela história do socialismo, né? É fácil você apelar para esse negócio: ah, não, a pessoa tem mais do que você, você deveria ter, todo mundo deveria ter a mesma quantidade, é um absurdo a pessoa ter muito e você ter pouco. É uma história muito mais fácil de ler, de contar, de chamar o povão para aquela história. Então, por isso é que tem muito livro que fala de problemas socialistas, que fala de ideias socialistas. Porque é uma história mais fácil de ser contada. Ao contrário, o livro da Ayn Rand é um livro bem escrito, que tem uma história interessante, tá? Olha só, o livro não é um panfleto político, tá? Ele tem uma história, né? Tem a. A Dagen, ela se envolve com alguns personagens, ela tem brigas, ela tem uma briga com o irmão dela, tem todo um subplot lá da família, não sei o que lá. Então, assim, é um livro de história, é um, é um papo realmente que ela. uma novela, né? Mas por trás dessa novela está justamente essa crítica ao, ao sistema socialista. E é muito bacana que realmente você. Isso parte, lógico, de alguém que viveu esse terror. né Ele viu... Ah, o Vitor Martins está me lembrando aqui também: tem um filme tá, do livro. Quem não gosta de ler, pode procurar também o filme uh, no YouTube. Eu acho que está no YouTube aberto, né? Olha, lembra sempre que o filme, ele não é, é tão complexo, tão cheio, com tanto detalhe quanto o livro, né? Todo livro tem muito mais do que um filme, porque na verdade é, é uma questão simples de, de tempo, né? Um livro você pode contar uma história muito maior, se fosse contar aquela história toda, em todos os detalhes, no filme, seria uma coisa monstruosa, né? O Senhor dos Anéis é um caso clássico. Precisaram fazer três filmes para contar a história do livro e ainda cortaram coisa para muita coisa mesmo. Cortaram muito dos livros do, do Senhor dos Anéis para poder fazer um filme e ainda é um filme meio corrido. Aliás, três filmes de três horas cada um, ou seja, nove horas total de, de filme. Então, se não me engano, o filme da Revolta de Atlas também tem mais de uma parte. Eu não tenho certeza. Eu acho que eu cheguei a ver, uh, eu cheguei a ver uma parte desse filme. Eu Não lembro se eu vi ele todo, uh, mas, enfim, ele. Para quem não gosta de ler, tem o um filme. Dá para fazer desse jeito. Aliás, teve até um caso. Estavam discutindo há um tempo atrás fazer uma minissérie. Eu imagino que a ideia deve ter morrido, porque eu ouvi isso uns dois anos atrás e depois nunca mais ouvi falar dessa história. Então, é, o mais provável é que tenha morrido essa ideia de fazer uma minissérie em cima da, da Revolta de Atlas. Mas, enfim, uh... ah, é, são três partes do filme da Iron Rand também, né? Pois é, da, do Revolta de Atlas. Então, realmente ela é uma coisa é uma coisa complicada. Mas enfim, é, então, o livro é melhor do que o filme, via de regra é, tá? O próprio. O próprio. O próprio Senhor dos Anéis é um, é um caso desse. Eu gosto muito mais do livro, talvez por eu ter lido ele antes também, mas enfim. do que do filme. Mas de qualquer forma, é sempre uma opção, é sempre bom dizer que. É, aliás, falar em Revolta em, em Senhor dos Anéis. Vocês viram que saiu o filme Tolkien, né? É bem legal o filme, eu gostei, achei bacana. Achei bacana o filme do Tolkien. Que conta a história do Tolkien, do cara que escreveu o livro, né? Enfim. Um, deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui pra mim falar da Revolta de Atlas. Eu acho que basicamente é isso daí. É, com, diferente dos outros, dos outros livros que eu falei aqui em lives, eu não preciso explicar porque é, é óbvio, né? Ela faz a crítica justamente a essa questão da burocracia, do governo atrapalhar, sempre que, mesmo que você suponha que o governo tenha boas intenções, mesmo supondo isso, ele só consegue atrapalhar, ele não consegue ajudar em nada. Mas uh, isso é questionável, até se ele tem boas intenções mesmo, a intenção não é só roubar. Mas o fato é que haver essa estrutura de governo atrapalha. Um outro ponto importante de levantar é que a Ayn Rand, ela era, ela se declarava objetivista, não uh, libertária libertária, anarcocapitalista, até porque, se não me engano, na época dela nem havia anarcocapitalismo ainda. Eu não lembro em que ano que ela faleceu. De novo, a Wikipédia que deve ajudar a gente. Não, ela morreu em 82, então ela certamente conheceu o anarcocapitalismo. Mas ela, ela não se declarou anarcocapitalista em momento algum, ela era objetivista, o que é uma, uma visão uh, liberal, minarquista, em última análise, ou seja, o que ela defendia era um Estado mínimo um Estado que não uh, se ocupasse da economia. A tradição de, de, de minarquismo, ou seja, um Estado que, se, é, que cuidasse da segurança é, é, segurança, forças armadas, esse tipo de coisa, mas não um Estado totalmente é, inexistente. Né? O Kiyoshi está falando que ela já escreveu algo sobre vários governos. É interessante, eu não sabia disso. Se tiver depois a referência, puder colar e seria interessante, porque ela até onde eu sei, ela era liberal, minarquista, coisa e tal, ela se declarava objetivista e não não considerava essa ideia de de anarquismo, né? Ah, sim, o Stanley Calderelli tá tá lembrando aqui que ela defendia a propriedade intelectual, por exemplo, né? Enfim, é aquele negócio de qualquer forma a obra dela é importante é aquela mesma história que eu já falei do miss também miss era anarcocapitalista não não era mas cara ele foi um cara que desbravou era tudo mato aí então o cara chegou com um facão aí desbravando as coisas tudo bem não chegou na perfeição mas aí mais uns anos ele chegava lá eu tenho certeza que a, a Ayn Rand também um pouco mais de tempo aquele negócio todo ela também chegaria no anarcocapitalismo enfim, não tem, não tem problema. Isso aí é, não diminui a importância nem dela, nem do Mises uh, para o movimento, porque, lógico, uh, eles uh, criaram conceitos centrais. E no caso da Rand, uma coisa muito importante, ela, ela atuou como divulgadora das ideias libertárias. Então, realmente, é uma coisa importante, uma coisa que fez muita diferença. Uh, Principalmente para atuar nessa área das, da cultura, vamos dizer assim, que é uma área que, vamos combinar, não tem muita gente eh, libertária atuando assim em, em novelas e romances, esse tipo de coisa. Uh, o livro dela realmente ganhou uma repercussão enorme. Uh, o pessoal levantou aí, né? tem gente que disse que foi o mais lido depois da Bíblia. Eu não sei se foi o mais lido ou o mais importante para o. Uh, Obra de literatura depois da Bíblia, mas sem dúvida alguma foi muito importante, não tenha dúvida disso. Foi um livro que marcou muita gente. Eu mesmo, eu sempre me considerei minarquista antes de virar anarcocapitalista, e quando eu li A Revolta de Atlas, já há bastante tempo atrás, eu me identifiquei muito com o livro. É muito bacana o livro dela. Então, realmente, eu acho que, que vale a pena quem tiver um tempinho aí para ler o livro dela, é bem legal. E se você uh, gostar do estilo dela de escrever, eu concordo, tem horas que ela, ela exagera um pouco no discurso, tem determinados pontos do livro que ela faz discursos de seis, sete páginas de discurso né, contra o governo, esse tipo de coisa, mas enfim, mesmo esse discurso é um discurso legal, é tá um negócio bacana. Uh, e bom, eu acho que é isso daí que eu tinha para falar do livro, não tem muito mais do que, do que isso para falar. Uh, eu vou abrir então para as perguntas, se alguém tiver alguma questão aí, alguma, alguma dúvida, quiser perguntar alguma coisa sobre o canal, sobre libertarianismo, enfim, é isso daí. Deixa eu ver aqui se tem alguma questão aqui, minarquismo, Estado mínimo, é, pois é, minarquismo, o próprio minarquismo é uma coisa que, tem diferentes interpretações, tá? Tem gente que diz que minarquismo é apenas justiça e polícia públicas. O resto tudo seria privado, tudo seria privatizado. Agora, tem outras pessoas que já entendem que, por exemplo, deveria ter mais coisa uh, no estado mínimo, já teria né, alguma coisa além. A pergunta do André Magalhães se eu já li 451 Fahrenheit. É, eu já li esse livro, cara, mas li há tanto tempo. É aquele que queimava livros, não é isso? É, eu realmente eu confesso para você que eu nem lembro da história do livro direito. Já li há muito tempo. O que, que eu acho de Maquiavel? Eu já falei um pouco sobre Maquiavel em alguma live aqui. Ah, o senhor Bovino Gadoso está perguntando se eu sou religioso. Não, eu não sou religioso. Ah. É o que eu acho de Maquiavel? eu acho que para a época que ele viveu ele teve uma, uma sacada bacana ele tem uma teve umas ideias interessantes tanto que é relevante até hoje né então é uma coisa que, que sem dúvida alguma você pode concordar com as ideias dele ou pode discordar das ideias dele mas são coisas é, é, impressionantes os insights que ele tem naquele livro lá do Príncipe lá é, é cruel mas é muito verdadeiro né Paulo Henrique, obrigado aí pela contribuição. As ideias para o canal para 2020. Olha, a gente está com algumas ideias bacanas, tá? Lá no, lá no Discord dos patrocinadores a gente está conversando bastante coisa. Eu acho que esse esquema que a gente fez de descentralizar a criação dos vídeos e narração e tudo mais está funcionando muito bem. A gente ainda precisa ajustar algumas coisas, melhorar muito o site, o site está muito primário ainda, mas a coisa está tá realmente andando bem esse caminho acho que esse caminho é, é, é campeão e olha a Taggart tá aí tá lembrando que Adam Smith já era minarquista mas é o que eu falo você tem que tomar cuidado com o minarquismo porque tem visões diferentes tem gente que acha que minarquismo é só exército polícia e judiciário mais nada agora o tem outras pessoas que acham que minarquismo, ah, um Estado mínimo, ah, não, mas tem que ter também não sei o que lá e não sei o que lá. Tem que ter educação, saúde, construir estradas, sei lá o que, esse tipo de coisa, enfim. É um negócio que é meio é meio uh, contestado aí. Tiago Bilk, obrigado, Tiago, pela contribuição. O discurso do Dacônia, é isso, exatamente. O Danconia é o Francisco Dacônia é um personagem. Que é, é amigo da, da Dagny, né? Se não me engano, eles estiveram no passado alguma coisa também. Mas enfim, ele é o cara que tem as minas no Chile, em que em determinado momento do livro ele some também. Mas realmente, esse discurso dele é muito bacana. Tem, tem várias partes muito legais no, no, no livro. É, realmente é uma coisa legal. Bom, e falando do canal, os planos nossos, né? Como vocês já devem ter percebido, quem está acompanhando os últimos vídeos. A gente está planejando uh, expandir o canal uh, em inglês. Então a gente está vendo narradores em inglês, já tem alguns textos traduzidos. A nossa ideia é justamente lançar uma outra versão do canal. Não vai ser o mesmo canal com uh, vídeos em inglês, vai ser um outro canal. Mas a ideia é justamente trazer os conceitos anarcocapitalistas em inglês, porque a verdade é que você alcança muito mais gente. Não se trata de alcançar Estados Unidos, Inglaterra e Austrália. Isso é o de menos. Se trata de você alcançar o mundo todo, porque é, quer você goste, quer não goste, o fato é que hoje o inglês é a língua universal. Você colocando vídeos em inglês, o pessoal da Rússia vai entender, o pessoal da China vai entender, o pessoal da África vai entender, enfim. É uma, é uma coisa que você aumenta como a nossa ideia, a nossa proposta. É justamente trazer, divulgar o anarcocapitalismo, mostrar para as pessoas que libertarianismo é uma coisa muito mais simples do que elas pensam. Né? O pessoal tem essa resistência inicial, eu, eu concordo que eu mesmo tive essa resistência quando ouvi o termo anarcocapitalista, eu achei, pô, que coisa escrota, coisa sem sentido. Mas se você realmente estuda a coisa, é um negócio que faz muito sentido, que faz todo sentido, na verdade. Então eu acho que é muito importante vencer essa essa barreira do conhecimento essa barreira do estranhamento inicial da coisa então eu vejo como falar a coisa em inglês com um potencial muito grande de crescimento né o meu inglês particularmente não é grandes coisas eu até já fiz projeto com o pessoal dos Estados Unidos eu fiz projeto na Inglaterra então meu inglês dá para o gasto é um inglês técnico que se diz mas quando você coloca isso para narrar um vídeo, realmente fica uh, aquém do esperado. Né? Quando você faz um vídeo, você tem que chamar atenção para a ideia do vídeo, não para o nível de inglês. Então, meu inglês não dá certamente. Mas a gente já pegou alguns narradores com um inglês excelente, super fluido. Então, vai, acho que vai ser bem bacana isso daqui. Lógico que eu vou manter vocês informados. Mas essa coisa é um plano para ano que vem. Tá? Moacir Júnior, ob obrigado aí pela, pela contribuição. Renato, obrigado pela contribuição também. Uh, como você imagina que os cartórios virtuais poderão funcionar? Uh, pois é, o que eu imagino que vai haver é justamente algum tipo de blockchain, alguma moeda virtual, ou talvez se possa usar até o blockchain do Ethereum que já permite uh, contratos, uh, né, contratos, smart contracts, né, para você fazer isso daí uh, de forma. Bom, espera aí, você está falando agora se eu posso usar violência estatal para tomá-lo de volta baseado no cartório oficial é aquele negócio hoje em dia o que acontece é isso né hoje em dia no cartório oficial está a vontade do governo o cara do cartório ele basicamente ele é um concessionário do governo então no final das contas se você fizer hoje uma transferência de imóvel puramente virtual usando algum cartório virtual isso pode ser realmente contornado pelo governo. Veja, o que o que pode acontecer é o seguinte: pode o governo achar que é, tem o direito de vender o seu imóvel para outra pessoa. Na prática, se você usa, delimita e defende o seu imóvel, o imóvel é seu. Não importa se o governo acha diferente disso. Mas é, o que eu vejo que vai acontecer, o que eu acho que é a grande sacada para cartórios virtuais. É o seguinte: você sabe que no Brasil hoje existem algumas áreas que você não tem como regularizar, né? Por exemplo, Rocinha no Rio de Janeiro. Eu até falei isso no meu vídeo sobre a propriedade privada no Estado, esse tipo de coisa. É possível propriedade privada sem Estado? Enfim, a Rocinha ela é uma área militar, é uma área do governo e pela própria lei do governo isso não pode ser alvo de uso capião. Então, ao contrário de uma propriedade particular de alguém, se outra pessoa foi lá e começou a usar aquela propriedade, delimitou, defendeu, o proprietário original não foi lá, não, não buscou reaver a propriedade, uso capião é um recurso que existe no libertarianismo também. Tá? Se a pessoa não defende a propriedade, a propriedade não é dela. É preciso defesa, delimitação e uso. Então. Uh... O que acontece hoje na Rocinha? Ninguém tem escritura de nada. Isso é uma coisa muito ruim, porque vamos supor que você tenha um barraco na. Acho que na Rocinha não, desculpa, na, no Vidigal. Vamos supor que você tenha um barraco no Vidigal e você quer vender para outra pessoa. A pessoa vai sempre ficar cabreira, porque como não tem registro de nada, uh, tem sempre a possibilidade de ela estar tá caindo num golpe. Então eu acho que a forma correta de se iniciar um cartório libertário. Seria oferecendo esse tipo de serviço, ou seja, o serviço para áreas que hoje o governo não atua, que são justamente áreas que o governo não aceita emitir, uh, uh, usa o capião, não aceita emitir escritura porque ele acha que ele é dono daquilo ali. Mas lógico, o governo nunca vai ter culhão de lá e tirar o pessoal todo da rocinha, não tem como. Isso acabou, não é mais do governo. Mas o governo se recusa a emitir escritura daquela área. Então talvez um, um, um cartório para essa situação possa realmente uh, possa realmente valer. Uh, o João Pedro da Silva, Chagas de Souza, falou de função social, e eu lembro que o que eu estou dizendo aqui não é função social, tá? Estou falando de da definição justnatural de propriedade, que é o uso, delimitação e defesa. Se você não defende a sua propriedade, se alguém entra lá e fica anos e anos morando na sua propriedade, e você, em momento algum, tenta expulsar ou brigar aquela pessoa, você não está defendendo a sua propriedade. Isso significa que você não é proprietário de, de fato daquela propriedade. Então é, isso é um ponto. Função social é uma outra coisa, é um conceito estatal que diz o seguinte: mesmo que se você usar delimitar e defender a sua propriedade, se eu, o governo, quiser, eu tiro ela de você, alegando um motivo qualquer de função social da propriedade. Então, é isso daí. Uh, liberdade sufocada, obrigado aí pela ajuda. A Ayn Rand falava contra a democracia, apesar de ser minarquista, era contra a co coerção estatal, antifeminista anti e anti coletivismo Sim, pois é, como eu falo. Ela era, as ideias dela são muito bacanas, são muito legais mesmo. Eu acho que se ela não tinha chegado ainda no libertarianismo, faltou pouco para chegar. Uh, enfim. Deixa eu pensar alguma coisa aqui. Se eu uso Bitcoin, sim, eu uso Bitcoin. O pessoal que escreve artigos para uh, pro Visão Libertária, que narra, todo mundo recebe em Bitcoins. Eu não... Eu sempre que possível eu uso bitcoins. Eu só uso real em último caso porque real é uma moeda que varia muito em relação ao bitcoin. Então eu não gosto de usar muito. Uh, deixa eu ver. Como você vê o processo eleitoral e as manifestações na Bolívia? O Rodrigo Guimarães perguntou. É, pois é. Eu acho que meio que quebrou aquela narrativa que o pessoal de esquerda estava falando, né? Ah, não que a, a, a esquerda está acordando, vai sair quebrando tudo. Na verdade, o que a gente está vendo é um processo. Aliás, hoje tem um vídeo muito bacana do Guilherme, do Criptomaníacos, falando sobre isso: um processo muito grande de revolta do povo com o governo, independente de ser de esquerda ou de direita. Né? Então, o pessoal da Bolívia também foi um absurdo aquilo ali. Uh, todo mundo sabe que o pessoal. os bolivarianos estão desesperados. Os últimos bastiões que restavam era Bolívia e Venezuela. E a Bolívia, o Evo Morales, ele. Até 85% da apuração estava indo para o segundo turno. Do nada, nego cancelou a apuração. O judiciário falou que não, que vale, é uma outra contagem ali que já deu que o Evo Morales ganhou no primeiro turno. Então, realmente uma coisa muito estranha essa eleição na Bolívia. De novo, eu não estou não acompanhando diretamente lá, mas é realmente. É, achei lindo aquela imagem deles derrubando uma estátua do Evo Morales. Achei lindo aquilo. Hum, deixa eu ver o que é mais aqui de pergunta. Peter, por que não se pode juntar libertarianismo com cristianismo? Cara, poder poder juntar, eu acho que pode. Eu não vejo por que não. Pode juntar qualquer religião com libertarianismo. Libertarianismo é só você não querer impor a sua moral para outras pessoas. Ah, você pode ser muçulmano libertário? Lógico que pode. Se você acreditar nas, nas regras lá do Corão, mas não forçar isso sobre outras pessoas, tá OK, você é um muçulmano libertário. Não tem dificuldade nenhuma. É... é que realmente como eu não sou uma pessoa religiosa, eu não sei exatamente o que que eles chamam de cristianismo. É, olha só, o meu irmão, ele é uma pessoa muito religiosa e ele ele vivem me falando ah não mas igreja e, e dogma igreja e cristianismo são coisas diferentes cara é muita muita viagem para mim esse papo então eu prefiro dizer simplesmente que eu não entendo e a pessoa que entende mais explica aí como é que pode ser isso tá ah, deixa eu ver outra pergunta aqui Lula na rua o que você acha eu acho que vai acontecer né como eu tá, eu, falei, eu fiz um vídeo hoje sobre isso eu acho que o mais provável é que o STF amanhã derrube a questão da prisão na segunda instância. Tem muita gente brigando com isso. Não é só o Lula, são centenas de, de outros políticos, né? Então realmente existe uma chance grande disso passar. Uh, mas enfim, eu torço para que não. Eu, eu sinceramente torço porque o Lula apodreça na cadeia. Uh, mas enfim, né? Vamos ver. Peter, você acha que é um capitão. Léo Dantas perguntando se eu acho que um capistão virá dentro de 30 anos. É essa é a minha estimativa. Eu acho que é coisa de 20 a 30 anos. A gente precisa só esperar sair a geração mais velha, o pessoal da minha idade, que já está batendo as botas daqui a pouco também. E vir a geração mais nova que já trata essa questão de internet muito mais naturalmente. Isso é uma coisa que naturalmente vai mudar a cultura social, porque veja uma coisa que o pessoal também coloca, isso é uma coisa que eu acho que é importante de ressaltar. Eu não sei se eu já falei isso em algum vídeo, mas a tendência natural das pessoas, ela à medida que a a vida vai passando, você vai acumulando riqueza, você vai tendo um pouco mais de conforto na sua vida. Então, embora a, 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 o pessoal da minha idade para cima aí de 50 60 70 anos seja uma parcela relativamente pequena da população é uma parcela que ainda tem muito poder e é uma parcela que está ligada à época antes da uh, antes da internet embora eu goste muito da internet eu uso muito eu trabalho com isso mas eu reconheço que o pessoal da minha idade é maior parte não não tem essa esse entusiasmo todo que eu tenho pela, pela internet, por sistemas e coisa e tal, enfim. Então acho que vai ser uma mudança muito grande dessa geração para a próxima. Elber Ramos, obrigado aí pela, pela contribuição. Uh, Peter, eu acredito que você. Como é que é? Pera aí, deixa eu voltar sua, ima... sua mensagem aqui. Que talvez dê para existir um minarquismo sem obrigar as pessoas a pagar, ou seja, sem impostos. Políticos teriam que pedir dinheiro, tipo como youtubers fazem, mediante a apresentação de resultados positivos. O que, que você acha? Pois é, eu acho que essa é mais ou menos a ideia da Sociedade de Leis Privadas do Hoppe. Porque o que ele fala é exatamente isso: você pode ter estados desde que você tenha mais de um estado naquela área e que você possa escolher para quem você vai pagar aquele dinheiro. Né? Então, eu acho que naturalmente o que vai acontecer é à medida que o estado atual uh, for entrando em colapso porque eu acho que é isso que vai acontecer ele vai entrar em colapso sem dinheiro. Uh, as pessoas vão naturalmente fazer grupos de apoio para cuidar da própria rua, para cuidar de uma praça. Isso já acontece, na verdade, num monte de lugares hoje em dia. Então é, é muito natural que surjam esses pequenos condomínios em regiões para cuidar das coisas. Mas é uma coisa que. É aquele negócio não é obrigatório, você vai pagar se você estiver vendo resultados. Então é uma coisa realmente uh, diferente. Acho também que poderia ter Estado só com legislação, soberania, Forças Armadas, cúpula da justiça tipo CNJ e cúpula da polícia. Pois é, essa questão do minarquismo, essa questão do minarquismo é aquele negócio, sim, seria uma coisa ótima se isso ficasse assim. Mas a questão é que a tendência de todo o Estado é crescer. Essa ideia que você está é basicamente a ideia dos Founding Fathers lá dos Estados Unidos. Eles queriam fazer um negócio só com o um mínimo. Eles queriam ter segurança, liberdade total para as pessoas, deixar só mesmo um Estado grande para leis e forças armadas, essa coisa, e deixar as pessoas na liberdade completa. Só que o que acontece, o que a gente viu acontecer lá, o que acontece impreterivelmente em todo o Estado, é que o Estado tende a crescer. Porque uma vez que você estabeleceu esse núcleo mínimo, ele começa a querer angariar mais poder para aquele núcleo. Começa a querer angariar mais, mais funções e isso naturalmente cresce o Estado. Então o risco do minarquismo é principalmente esse. Em tese, se for um governo pequenininho que não, não obriga o pagamento de imposto, coisa tal, seria ótimo. Mas o fato é, isso vai ser uma situação temporária, isso vai ser uma coisa que vai crescer com o tempo. Então, ou seja, a minha opinião é essa. Em relação ao que a gente tem hoje, acharia ótimo. Seria excelente se a gente conseguisse migrar neste momento para um estado mínimo, um, minar, um estado minárquico, só com um mínimo de imposto ou com muito pouco imposto. Seria ótimo. Mas a questão que eu vejo é, eu não vejo isso acontecendo. Olha só, o Bolsonaro entrou lá e queria fazer meia dúzia de mudanças libertárias lá, melhorar, aumentar a liberdade um pouquinho. A máquina estatal ela briga contra isso. A máquina estatal ela tem uma, uma consciência própria. Uh, os ingleses chamam isso de uh, deep state, estado profundo. Ou seja, você tem os funcionários lá que brigam por manter o poder que eles têm. Então seria muito difícil... Eu fico imaginando se algum dia alguém vai conseguir, sei lá, acabar com a estabilidade do funcionalismo público... Eu acho que não vai, porque cara, uma lei desse tipo não não vai conseguir passar. Vai ter muita pressão do pessoal lá para não ser passado, para você não para não sair isso. Enfim, uh, então ressaltando o que você falou, acharia ótimo, mas não acho isso utópico. Acho o anarcocapitalismo menos utópico do que isso, porque como eu falei, o caminho do anarcocapitalismo não é um caminho que a gente precisa fazer nada. A gente vai ficar quieto, parado, e o anarcocapitalismo vai acontecer pela informação descentralizada. O governo vai cada vez conseguir arrecadar menos, porque a maior parte das, é, das funções e das transações entre pessoas vai migrar para a internet, vai migrar para esse ambiente descentralizado, de forma que o governo vai simplesmente quebrar. Ele é impossível, ele não consegue fazer reformas suficientemente liberais para acompanhar o ritmo. De perda de receita. Então eu acho que é assim que vai acontecer. Para o bem ou para o mal, é nisso que nós vamos chegar. Ah, deixa eu ver outras perguntas aqui. São esquerdistas que estão botando fogo no Chile. Cara, isso é uma coisa que eu confesso para você que eu não sei, tá? Porque eu vou te falar um negócio. A gente tá vendo esse papo da imprensa nacional dizendo que são os esquerdistas que estão botando fogo lá no Chile. Mas lembra, o que a gente ouve aqui no Brasil de notícias de outros países. A gente ouve a mídia daquele outro país o que ela está dizendo. E, gente, vocês já pararam para pensar que a imagem que a mídia brasileira passa lá para fora é totalmente diferente da imagem que a gente tem aqui. Ou seja, para alguém que está na Europa ou até no Chile, o pessoal deve achar que Bolsonaro é um troglodita absurdo, um cara, né, um, um troço absurdo qualquer, que só ganhou por causa de fake news e não sei o que lá. Que Lula é realmente um preso político, coisa e tal, deram um golpe na Dilma, porque essa é a imagem que a mídia tradicional brasileira passa lá pra fora. Da mesma forma, quando a gente ouve uma história de outros países, a gente tem que lembrar que quem tá contando essa história é a mídia desses países, que também é esquerdista. Então eu sinceramente não sei exatamente o que está acontecendo no Chile. Eu confesso para vocês que eu até conheço algumas pessoas lá do Chile, mas não são amigos íntimos, então não é gente que eu possa perguntar, tipo assim, o que está que acontecendo aí de verdade? Fala aí. Então realmente eu não sei. Uh, eu tenho alguns, eu tenho um artigo no Visão Libertária que deve sair amanhã ou depois de amanhã, que uh, é de alguém que está afirmando isso, que os protestos no Chile são da esquerda. Me pareceu bem escrito o artigo, bem embasado, então eu vou publicar. Mas o fato é que eu não sei. Eu, eu sempre fico com essa dúvida. Sempre que eu ouço essas histórias de, ah, não, no país tal, tá o ditador de lá fez uma coisa absurda, eu fico pensando: será que realmente o cara fez isso? Ou é a imprensa de lá que está inventando essa história porque quer uh, impor esquerdismo lá na, na vida do cara? Enfim, não sei. É uma coisa que eu gostaria realmente de ter, de ter um conhecimento maior. Se alguém aí for do Chile ou tiver contato com alguém do Chile e quiser passar essa informação para gente, eu juro para você que eu acredito mais do que qualquer reportagem da mídia tradicional que tenha por aí. Libertário é necessariamente emigital Eu não concordo com isso não, tá? Ah, deixa eu ver. Está é, dizendo aí que o Cogos gravou um vídeo com um cara que mora no Chile que diz que é 100% esquerda. Bom, pode ser, né? Como eu disse, eu só estou dizendo que eu não sei. Eu gostaria de ter uma informação maior de lá. E eu vou, inclusive, botar um vídeo amanhã amanhã ou depois, eu não sei direito, em que eu vou falar um pouco mais sobre isso protesto no Chile e ligação com a esquerda. Mas, enfim. Ah... Deixa eu ver o que é mais que tem de pergunta aqui. Pondé diz que os protestantes que criaram o capitalismo. Cara, Pondé, eu nem sei quem é esse cara, bicho. Eu já ouvi falar dele já, mas confesso que eu nem sei quem é, então não vou levar a sério, não. Peter, o que você tá achando do desespero do Fed? Ah, do Banco Central Americano, né? De emitir dinheiro. Cara, assim, que os governos estão caminhando para uma queda, quebra completa, estão. E eu estou muito curioso de ver como é que isso vai acontecer, porque justamente na última grande crise de 2008, não havia Bitcoin ainda. Então, caramba, como é que como é que vai ser essa crise que vai acontecer? Que vai acontecer, eu não sei quando, mas que vai acontecer em algum momento. Uh, na época do Bitcoin, assim porque muita gente vai, vai correr para o Bitcoin. É uma proteção que você tem, uma alternativa de proteção. Uh, que é possível. Então, realmente, eu estou curioso para ver essa próxima crise grande nossa. Uh, eu não acho que vai acontecer logo, eu acho que ainda vai demorar algum tempo. Como alguém mencionou num vídeo meu, a questão é que eles estão emitindo muito dinheiro, mas ao mesmo tempo, o governo está criando barreiras para você sacar o dinheiro vivo. Então, uh, uh, realmente, é uma coisa complicada de saber. Quando essa crise vai acontecer. Uh, deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui. Concessão de propriedade faz o proprietário perder a posse dessa propriedade, e passar muita. Não, olha só. Concessão de propriedade é um contrato que você assina. O que vai dizer quando ele perde a propriedade é o contrato assinado. Então, em princípio, se você aluga uma casa ou aluga alguma coisa não muda a propriedade dela porque você tem um contrato assinado a questão como eu falei é quando você não tem contrato nenhum tem um, um terreno alguém invade o terreno então realmente aí é outra história você cai na ah, se eu acho que a Argentina tem alguma salvação cara o pior é que eu gosto da Argentina cara eu já fui a Buenos Aires algumas vezes é um lugar muito legal lá eu gosto de ir lá, gosto de assistir jogo de futebol lá. O pessoal lá é animadão para jogo de futebol. Uh, mas enfim, eu acho que não no curto prazo, bicho. No curto prazo eles estão ferrados. Não vou te enganar não. Apesar de que eu também tenho minhas dúvidas, tá? Porque aquela eleição que deu muito voto para Cristina Kirchner lá para chapa dela foi uma eleição que meio que não contava nada. Então você pode entender claramente. Que o pessoal que foi votar na Cristina tinha muito interesse em ir votar, porque eles queriam derrubar o governo atual. O pessoal que é a favor do Macri não tinha tanto interesse assim, porque afinal, o que, que eles iam ganhar com isso? Né? Não era a eleição de verdade, todo mundo já sabia quem seriam os candidatos. Então, eu tenho para mim que a diferença entre os dois deve ser muito menor do que a que parece. Mas, enfim, eu acho que realmente. Como a diferença foi muito grande naquele referendo, é, é, provavelmente eles estão lascados mesmo. Não, não tem jeito. Uh, deixa eu ver o que mais que tem de coisa interessante, de pergunta aqui. Peter já pensou em fazer uma moeda para o seu canal libertário? Olha, eu tenho uma série de patrocinadores. Eu já pensei em fazer alguma coisa desse tipo, de ter uma moeda, coisa e tal, mas a verdade é que, cara, é, é tão complicado esse processo. E, e para fazer um negócio sério, seria uma coisa muito maior do que eu poderia fazer, entendeu? Então é melhor deixar como tá, com apoio no apoia-se mesmo. E vamos seguir em frente. Avaliação do movimento libertário. Já incomodamos? Ah, com certeza. Quando você começa a ver. Muita gente da esquerda criticando uh, libertarianismo. Você pode saber que é porque a gente está incomodando, não tem, não tem dúvida. Eles ainda estão tranquilos, e eu gosto que eles estejam tranquilos, porque eles ainda não perceberam que o governo deles é inviável, que o governo vai cair. Mas enfim, é... mais para frente eles vão estar mais preocupados com a gente. Manuel, obrigado pela contribuição. Peter, você está sabendo algo sobre os rumores de que a Venezuela e a Rússia estão comprando bitcoins? E sobre o McAfee falando que o bitcoins pode chegar a 2 milhões de dólares? Cara, eu não sei desses rumores, não. É, realmente não sei se eles têm esses bitcoins, o que, que estão fazendo. Quanto ao John McAfee, eu estou muito entusiasmado é com a. a ele está ele tá lançando uma. A, caramba, como é que é o nome disso? Uma. Esse site que você troca Bitcoin por outras moedas e coisa e tal. Enfim, ele é um exchange. Ele está criando uma exchange descentralizada. Que eu acho que, como ele é um cara muito conhecido no mundo todo, tem um potencial enorme de fazer algo que, o, por exemplo, a Bisque ainda é um negócio meio experimental. Pouca gente usa. O John McAfee lançando a, a Bisque dele tem um potencial de ser uma coisa muito mais. É, muito mais ampla, né? Funcionar muito melhor. Então, realmente, eu acho eu acho bacana isso. É, e se o Bitcoin chegar a 2 milhões de dólares, pô, beleza, hein? É, pois é, o Daniel Fraga é um que, que deve ter se dado muito bem com essa história porque, justamente, como ele estava com briga com o governo, ele botou todo o dinheiro dele em Bitcoins numa época que o Bitcoin ainda era barato, né? Eu cheguei a comprar, se não me engano foi 2013, uns 4 ou 5 Bitcoins, comprei a 200 reais, alguma coisa assim, é Caramba, o Bitcoin subiu pra caramba. Subiu pra 600 reais. Eu vendi tudo. Eu falei, pô, caramba, ganhei dinheiro pra caramba. Hoje eu choro por causa desses Bitcoins que eu vendia, né? Mas enfim, faz parte. Na época, eu ainda era minarquista. Eu só me tornei anarcocapitalista. Só passei a acreditar que o Bitcoin é realmente a coisa do futuro. Foi em 2015, 2016. Então, ainda foi antes disso. Na época eu comprei por curiosidade mesmo de saber o que, que era. McAfee Dex, exatamente a exchange dele. Uh... O Wesley está perguntando: uma das maiores evoluções tecnológicas que tivemos foi a criação do celular e a integração dele com a internet, Bitcoin, coisa e tal. Qual a próxima revolução tecnológica que vai fazer virar o jogo? Cara, isso é muito difícil de, de saber, né? Eu acho que realmente o Bitcoin é uma coisa muito mais revolucionária do que muita gente se dá conta. O pessoal, muita gente ainda encara o Bitcoin meramente como uma, um ativo especulativo que você pode ganhar dinheiro investindo ou pode perder dinheiro. Enfim, basicamente como uma ação em bolsa. Mas na verdade ele é muito mais revolucionário que isso, né? Justamente por prescindir dessa dessa centralização que é realmente uma coisa uma coisa fundamental uma coisa que está na, na boca de sair que pode significar uma revolução tecnológica significativa também não, nem tanto para gente aqui no Brasil mas para outras partes do mundo é aquela rede de satélites do do Elon Musk que vai levar a internet para qualquer ponto do globo isso é uma coisa que realmente pode fazer uma diferença grande, porque a gente aqui ainda vive num socialismo light um socialismo que não proíbe a gente de tanta coisa assim, em termos de comunicação. Mas o pessoal que mora na China, ou em Cuba, ou em outros lugares, você realmente tem uma dificuldade de acessar essas coisas. Né? É muito mais complicado você conseguir acessar um site qualquer. Em alguns países do mundo. Então, eu vejo como uma coisa interessante, até porque a tecnologia dele é uma tecnologia privada, vai estar no mercado e vai ter até competidor. A Amazon está fazendo uma coisa similar também, uma outra rede de satélites com o mesmo objetivo. Então, sem dúvida alguma, é algo que eu vejo como uma coisa que pode potencialmente mudar muita coisa, principalmente em alguns lugares do mundo. Fernando, obrigado, Fernando Sorrila. É, Fernando Sorrila, isso. Pela contribuição aí. Mas como eu falei, é uma coisa que vai mudar muito a China, por exemplo, né, porque realmente é, propostas do povo, Assembleia Constituinte, Estatização. Cara, olha só, isso que eu falo também. A imprensa tá falando pra gente que as propostas do povo do Chile são essas. Na época dos protestos de 2013, eu estava lá nos protestos, eu fui no primeiro protesto no Rio de Janeiro. Negro estava brigando, jogando no lixo a bandeira do pessoal, quebrando a bandeira do pessoal, expulsando o negro do pessoal da manifestação. Mas quando você vê a televisão falando daquela, daquela, daquelas, daquelas revoltas de 2013, não que foi por 20 centavos, que foi por não sei o que lá, não, não foi por nada disso. Foi contra a esquerda, foi contra a Dilma. Era isso que o pessoal estava protestando lá. É verdade que aí depois o pessoal dos Black Blocs fizeram vários protestos nos dias seguintes. Mas o primeiro protesto lá no Rio de Janeiro não foi nada do que a imprensa falou que foi. Então eu não sei se não está acontecendo a mesma coisa no Chile. Pode ser que essa, essa, essa revolta deles lá tenha se dado. O estopim disso tenha sido muito mais uma briga contra uh, o governo deles lá do que efetivamente esse bando de uh, solicitação esquerdista que eles estão dizendo que é. Mas, de novo, eu não sei, estou deixando claro isso. Eu acho que só quem está lá no Chile que vai realmente uh, ter essa noção uh, precisa do que está acontecendo. Né? Então, beleza, uh, pessoal. Para quem não está acostumado com as minhas lives, eu encerro as minhas lives com uma hora de live. Tá? Então, Não gosto de uh, deixar passar muito tempo, uh, porque, como eu não gosto de ver lives longas das outras pessoas, eu também não vou querer fazer uma live longa também. Então, vamos ver mais algumas perguntas aqui, mas uh, daqui a pouquinho, só avisar vocês, a gente vai estar tá encerrando a live. Uh, a próxima revolução será o teletransportador instantâneo de objetos cara, eu acho que isso daí é uma coisa que se for possível a gente ainda está muito longe dessa tecnologia né? tem a, a, a ideia de que talvez dê pra fazer isso com a com a o, o, o quanto, teoria quântica e coisa e tal, com entanglement é, quântico, mas eu acho que ainda está muito longe disso daí, se é que vai ser possível algum dia é... O que eu acho da Ayn Rand ser contra manifestações de espaço público? Eu nem sabia que ela era contra manifestações de espaço público. Não sabia dessa. Rodrigo Frizas Pinto. Obrigado, Rodrigo, pela, pela contribuição. É, Peter, quando falo do libertarianismo para algum colega gado, eles tiram bastante sarro. Você não tem a impressão de que eles merecem serem subjulgados. <laughs> não dá vontade de virar auditor fiscal mesmo, cara. Não, não... Deixa, não... eu não me preocupo em convencer ninguém para o libertarianismo, tá? Muitos colegas meus de trabalho, muita gente que, que faz negócio comigo sabe que eu sou libertário, mas eu não fico forçando isso para outras pessoas, porque como eu falei para vocês, eu acho que não tem necessidade. Eu acho que o anarcocapitalismo vai vir pela pela economia. Naturalmente, a informação descentralizada vai tornar o governo inviável. Economicamente, vai deixar de ser viável. Então, eu, eu sinceramente não vejo necessidade de convencer ninguém. O meu canal, o objetivo é divulgar é a pessoa ficar sabendo que existe. E se ela tiver interesse e quiser conhecer mais sobre libertarianismo, ela tem onde pegar informações. Mas eu não quero convencer ninguém de nada. E eu também não, não, não reclamo quando as pessoas olham para anarcocapitalismo. Oh, meu Deus, que coisa absurda. Coisa de incel, amiguital, não sei o que lá das contas. Porque, cara, como eu falo para vocês, a minha primeira reação quando eu ouvi falar o termo foi mais ou menos essa também. Eu também achei um absurdo. Falei, pô, que palhaçada isso. Não tem nada a ver. Enfim. Uh... E só depois que eu comecei realmente a estudar essa história, a ver se o que estava por trás disso... É que eu me convenci da história, que eu, que eu realmente percebi que faz sentido, é algo na verdade muito mais ético, muito mais natural do que qualquer coisa. Hein? Mas enfim, uh, não, não vou exigir, eu não reclamo das pessoas taxarem o anarcocapitalismo de coisa uh, absurda, porque realmente é o que parece para alguém que não é anarcocapitalista. E essas pessoas, com o tempo, naturalmente, sem brigar muito com elas, porque brigar você cria resistência. Elas vão se inteirar do que é o assunto e talvez mudem de ideia. Uh, John Galt, <laughs> quem é John Galt? Não existe a chance do Estado aderir a todas essas novas tecnologias e continuar numa boa? Olha, eu falo isso no meu vídeo porque o Estado vai desaparecer, tá? Eu explico que tecnologia não beneficia só o indivíduo, beneficia o Estado também. A questão é que pela teoria do, do Quase, do Ronald Quase Beneficia muito mais o indivíduo do que o Estado pela questão dos contratos de curto prazo e contratos de longo prazo. Estados tipicamente são estruturas estáticas no tempo, ao passo que o indivíduo tem muito mais liberdade de fechar contratos de curto prazo. Então, por esse motivo, ao longo do tempo, qualquer tecnologia que for, o Estado vai sempre estar correndo atrás. O indivíduo vai sempre se beneficiar da tecnologia. Muito antes do Estado conseguir se beneficiar dessa tecnologia. E você pode reparar que é o que a gente já percebe no dia a dia. Um monte de gente já usava o Uber antes, até dos burocratas aqui de Brasília saberem que existia o Uber. Então, essa é a história. É por isso que a tecnologia vai quebrar o Estado. Porque é muito mais fácil para o indivíduo. É lógico que o Estado também ganha com a tecnologia, mas o indivíduo ganha sempre muito mais. Pela questão do contrato de curto prazo e contrato de longo prazo. Gente, já deu uma hora. Eu vou agradecer a todo mundo que está aqui na live. Muito obrigado pelas contribuições todas aí, pela participação de vocês. É, e eu tenho que preparar os vídeos de amanhã, então eu tenho que trabalhar aqui. Agradeço a todo mundo e até a próxima.